Desde que ocorreu a tragédia do Rio Grande do Sul, as imagens de bairros inteiros debaixo d'água e o socorro aos desabrigados em telhados e árvores comoveram o mundo. E os resgates de animais gerou ainda mais comoção. Janja, a primeira-dama, chegou a adotar uma cadelinha abandonada. Segundo o Ministério do Meio Ambiente, as forças de apoio chegaram a resgatar cerca de 15 mil animais domésticos. Metade deles já reencontrou a família. O restante está sob cuidado de uma equipe comandada por 30 médicos veterinários do IBAMA. Muitos animaizinhos precisam de alimentação e cuidados médicos, como curativos, remédios e vacinas. Preocupados com a situação, o Ministério do Meio Ambiente, o IBAMA e a Universidade de Brasília fecharam uma parceria com a Fiocruz para enviar kits de primeiro socorro veterinário aos abrigos gaúchos. Nós estamos providenciando, então, um material que dê suporte também a curativos, desses animais muitas vezes chegam feridos, antibióticos, anti-inflamatórios, analgésicos, medicamentos também para controlar parasitos internos e externos e também a microchipagem, porque uma vez que você identifica esses animais, a gente vai poder encontrar os tutores depois, né, posteriormente. Então, isso é uma coisa importante que as pessoas têm que entrar na rotina de todos nós. O IBAMA cedeu uma sala em Brasília para facilitar a tarefa e a montagem dos kits contou com a ajuda de duas ilustres voluntárias, Janja e Marina Silva. A ministra explica que essa ação é um pontapé inicial para uma política pública de cuidado animal. A partir de agora, nós temos um novo protocolo, que não é, digamos assim, apenas socorrer a vida humana, mas todas as formas de vida. Anteriormente, a gente fazia isso também, mas sem que isso fosse uma política pública, uma orientação de política pública, sem viabilização dos meios legais, financeiros, de recursos humanos e de suporte tecnológico e de infraestrutura. Nós queremos cuidar bem das pessoas, né, e cuidar bem das outras formas de vida também. Né? Quando a gente não cuida da saúde dos animais, a gente está negligenciando também a nossa saúde. Serão enviados para o Rio Grande do Sul 40 kits como esses. Cada um deles é composto por 3 caixas contendo 38 itens. Cada kit vai atender 200 cães e 20 gatos, totalizando 8.800 animais que estão em abrigos à espera de seus tutores ou que vão para adoção depois de castrados. Tudo isso para cuidar e restabelecer a saúde destes animais e promover o controle das zoonoses. Pois fazendo esse controle das zoonoses, nós estamos cuidando da saúde única, em que se reconhece a saúde animal, das pessoas e o meio ambiente. As coordenadoras da iniciativa esperam concluir o trabalho nos próximos dias, para que a doação esteja em solo gaúcho no começo da próxima semana. Infelizmente, esses eventos climáticos drásticos são o nosso novo normal. E a gente está aprendendo fazendo. Essa situação no Rio Grande do Sul, as famílias estão voltando para suas casas, mas os bichinhos, muitos, estão nos abrigos ainda. E isso é importante. Eu tenho trabalhado desde o começo para a gente conseguir recurso, que a gente possa fazer uma adoção responsável desses animais que estão lá no Rio Grande do Sul, e que o Brasil todo possa colaborar com isso.